Hola chicos, hola chicas, primero ano A y B, buenas tardes, primero ano C. ¿Cómo están todas? ¿Cómo vocês estão? A maestra vai começar essa aula dizendo que tá com muita saudade de vocês. Tá muito chato ficar em casa sem brincar, sem dançar, sem a gente fazer as nossas coreografias para as nossas aulas. Mas é vida que segue. Já já, a gente vai se encontrar de novo. Tá bom? Então, vamos começar a nossa aula de hoje? Vamos lá? Vou compartilhar com vocês o slide da aula, tá? Colégio Vencer, classe DL10 ou 10, Maestra Luana, unidade 3, Mi Aula, que é a nossa última unidade e o nosso último vizinho no nosso mapa. Essa bandeira é da Venezuela. A capital desse país se chama Caracas, mas não é uma palavra feia. Caracas é a cidade, é a capital do país da Venezuela, tá bom? Vamos lá. Observação. A gente está falando desse país aqui, ó, em azul, escrito Venezuela, tá? Esse país que a gente está falando, que faz fronteira aqui com o Brasil, com o Amapá, Macapá, o Acre, para aquela região ali, tá? E eu quero dizer que esse país, ele está enfrentando uma guerra civil muito séria, onde muitas pessoas estão tendo que deixar esse país e vir migrar para cá ou para Colômbia, tá? Ou para outros países também, para sair dessa guerra, assim como lá na Síria também. Utile escolares. El libro, el cuaderno, la goma, el lápiz, el sacapuntas, la mochila, la maestra o professora, el pegamento, la escuela o la escuela. Bueno, más palabritas. Silla de ruedas, árbol, coche, tobogán. Bueno, agora a gente. Hoje eu vou passar para vocês um jogo, né? A gente vai finalizar a nossa página da semana passada, que nós não acabamos, e vamos seguir. Bom, algumas turmas terminou aqui, outras terminaram aqui. Eu vou partir, eu vou revisar todos e vou dar sequência. Pois bem, esta ninha aqui. Lo que falta a ella? O que que tá faltando para ela? O caderno, né? Ela tá com lápis, então vou pintar ela da cor. Cada um pinta da cor que quer, né? Mas vamos lá. Pinta essa daqui de amarelo e pinta lá o caderno de amarelo. Este ninho que leva gafas, que está usando óculos, ele precisa do livro. Pinta ele de azul e vai lá azul. A esta ninha que está borrando sua hoja, que está apagando a sua folha, necessita de la goma, ou borrador. Então, pinta ela de verde ou laranja e pega a borracha aqui para pintar da mesma cor. Este ninho, lo que falta é que ele está com um quaderno aberto e está sem, falta algo em la mano. O que é? É lápis, então pinta ele color naranja e pinta o lápis de laranja. A esta ninha, que falta? Ela está cerrando su livro, está guardando seus livros. Entonces, ustedes deben mirar dónde está la mochila. Falta la mochila. Então, vocês vão pintar a mochila de rosa, de rosa, e a ella, e a ella também, e ela também, pinta ela de rosa, tá? E essa foi a atividade que a gente fez semana passada. Se vocês não conseguiram fazer, dá um pause nesse vídeo, o pessoal que tá fazendo,
aula gravada e semana e termina e posta lá no Ava. Combinado? Somente o pessoal que está assistindo a aula gravada. O que está fazendo a aula ao vivo não tem necessidade. Combinado? Então vamos lá. Não, depois eu termino isso com vocês. Agora eu vou pegar meu livro digital. Vamos para a página 27. Então vamos lá. Aqui tá pedindo para escutar e ruegar. O que que eu vou fazer com vocês? Eu não vou ter como jogar com vocês. Então eu vou fazer a leitura, vou passar o áudio. Eu vou fazer não, vou deixar vocês com o áudio, vocês vão ouvir o áudio, tá? E depois eu vou explicar o ruego e passar uma musiquinha também para vocês, que eu vou disponibilizar ela no grupo. Página 27, atividade 7. El maestro va a mandar. Vengan, vengan, vengan todos, que el maestro va a mandar, pues tendí una goma y ahora a girar. Levántese, cuaderno, siéntese, mochila, levántese, coma, siéntese, y ahora a girar. Essa é uma atividade que a gente brincaria lá no pátio, lá nas cadeiras. Como não tem, a maestra vai disponibilizar para vocês aqui no YouTube. Cántame un cuento. É de Nati e Felipe. La clave está em uno. Então, aqui é uma musiquinha que se chama La Escuela. Vocês ouçam. E na quarta-feira, não, mentira. É, na quarta-feira eu disponibilizo esse vídeo para a turma do primeiro A e B. E na quinta-feira para a turma do primeiro ano C, tá bom? Y el sacapuntas se esconde.
aí, turminha, gostaram? Eu espero que sim. Bom, vocês vão lá na página 109, na página 109. Aí tá lá escrito assim, unidade 3, Ruego de la Memoria. Vou mostrar a imagem pra vocês. Ó, essa imagem aqui. Vocês vão destacar, tá? E é um jogo da memória pra vocês brincar. Só que ao virar uma palavra, ao virar uma imagem, vocês vão ter que dizer o nome dela em espanhol. A única regra desse jogo é isso. Só pode formar par a hora que você achar a outra metade, a outra parte, né? O outro item igual e dizer o nome em espanhol. As regras é igual a do nosso português, né? Das nossas brincadeiras aqui de jogo da memória. Porém, quando você virar uma imagem, você vai falar lápis, virou a outra, fala goma, aí desvira. Se acertou, vocês vão ter que dizer lápis, lápis. Tem que ter duas vezes lápis, lápis. Combinado? Beijos a todos. Hasta la próxima classe. Tchau!